Olá pessoal, aqui é o Dino, estamos aqui para mais um vídeo. Nesse vídeo a gente está trazendo um jogo diferente. E o nome desse jogo é Celeste. Eu ainda não joguei, eu não tenho ideia de como vai ser, mas espero que seja no mínimo bom. Vamos escalar a montanha. Madaline, não dá pra mudar assim. Esta é a aventura de Dina. Olha eu! Eu sou linda. Não, don't do it! Achava que dava pra voltar. Aliás, a senhora precisa ligar para alguém pra ver a estrada. A passagem desmoronou e eu quase morri. Bom, se uma velha coroca como você consegue sobreviver aqui, eu acho que eu vou ficar bem. À vontade. Esporte controle. É possível que não. Eu não sabia que eu morri ali. Calma! Calma, Dina, pera. Que filha da puta! Ela foi embora! Ah, oi! Desculpa atrapalhar o vídeo, mas meio que eu terminei de assistir o vídeo bruto e eu percebi que tem muita pouca coisa pra editar. E eu sei que o vídeo tá curto, mas eu vou ter que acabar com ele por aqui. Mas... Não se preocupa, porque tem mais um vídeo sendo produzido e esse vai sair completo. Eu juro. E não se esquece de avaliar o vídeo e comentar o que achou. Então é isso, nos vemos no próximo vídeo e...